Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tá, o vídeo de hoje vai ser testando mais uma receitinha. Aqui eu tenho coxinhas da asa e eu vou fritar essas coxinhas sem óleo. Vamos ver se vai dar certo? Aqui eu coloquei água para ferver. Vou esperar ela ferver pra gente começar a fazer. Enquanto isso, você já aproveita, se inscreva, tá? Ativa as notificações e deixa aquele gostei para você me dar aquele apoio, combinado? Muito obrigada. Então vamos lá, já tá começando a ferver. Aqui só tem água, gente, só água mesmo. Vou pegar aqui os pedacinhos das coxinhas da asa, vou colocar aqui para ferver. Vamos ver se vai dar certo. Eu não tô podendo comer óleo, tô evitando comer óleo, eu não quero fazer na air fryer. Então, eu vou fazer minhas marmitinhas e eu vou fazer isso aqui para ver se vai dar certo para colocar em algumas marmitas que eu faço para mim. Vocês já viram o vídeo aí, né, das minhas marmitinhas? Então, vou colocar aqui, acho que a frigideira foi pequena pro tanto de. Mas vai dar, quando começar a ferver, ele encolhe um pouco. Vou esperar ferver e daqui a pouco eu volto. Então, gente, já ferveu aqui uns 3 minutos. Agora eu coloco alho. Aqui eu tenho 4 dentes de alho médios. Você vai ver que tá saindo um óleo aqui. Isso aqui é o óleo do próprio frango, tá vendo, ó? Isso aqui é do próprio frango. Eu não coloquei uma gota de óleo. Aqui eu adicionei alho. Aí agora eu vou adicionar uma misturinha que eu fiz. Aqui tem páprica defumada, tem um pouquinho de chimichurri, pimenta do reino e vou colocar aqui. Se não tiver chimichurri, pode ser qualquer tempero que você gostar, tá? Mas a páprica defumada fica muito gostosa. Vou misturar aqui, vou fechar a panela. A tampa aqui. Agora vai cozinhar até essa água secar mais um pouco, mas não seca muito. Aqui, gente, eu tinha colocado muita água, então eu tirei um pouco aqui do caldinho que fez. Eu vou utilizar novamente, vai voltar para a panela. Então, eu vou deixar isso aqui secar. Esse pouquinho que ficou, eu vou deixar secar. Aí eu volto para mostrar para vocês. Vamos ver aqui, gente, tá? Secou o fundo da panela aqui. Então agora eu vou colocar molho shoyu, tá? Eu coloquei aqui um pouco mais de 50 ml. Vou fechar de novo a panela e vou deixar secar de novo. Isso aqui que vocês estão vendo é um pouco de água ainda. Do molho de shoyu, o óleo que tem é do próprio frango, tá? Eu não coloquei uma gota de óleo. E tanto a páprica doce quanto o shoyu é que dá essa coloração nele aqui, aquele corzinho de frango frito mesmo, sabe? Então, agora eu vou pegar aquele restinho do molho que eu reservei. Mas se não tiver, no caso, se for fazer, não tiver, pode ser água pura mesmo. É que eu quero aproveitar esse aqui, porque os temperinhos estão aqui, tudo aqui. E vou deixar ele aqui até ele secar de novo e fritar. Só que antes, eu vou colocar uma colher de mostarda. Agora eu vou colocar uma colher de mostarda e uma colher de ketchup.
misturar bem. Aí agora eu vou fechar e esperar ele secar. Bem, gente, já secou aqui. Vamos ver como é que está. Ó. Não coloquei uma gota de óleo, gente. O único óleo que tem é o do próprio frango que soltou. Só com água, os temperos e shoyu. E assim ficou. Daqui a pouco eu volto para dizer se eu gostei ou não. Tá bom? Bem, gente, aqui foi o que ficou. A gente acabou jantando esse franguinho porque minha marmitinha foi pro brejo. Decidimos jantar esse aqui hoje. Outro dia eu faço para botar nas minhas marmitas. Mas o que eu vou falar é o seguinte. Quando eu mordi, não ficou com aspecto de frango frito. Ficou mais com aquele frango ao molho, bem sequinho, sabe? Não pareceu nada com frango frito. Mas ficou muito gostoso, tá? O importante é que ficou bem saboroso. Mas não ficou aquela coisa sequinha como fica o frango frito, não. Tá bom? Mas como eu disse, ficou bem gostoso mesmo, tá? Tanto é que sobrou só isso aí. Então, é isso. Mais uma vez, muito obrigada por assistirem e até o próximo vídeo.